D3 depende da qualidade do laboratório, da quantidade de pacientes que precisam ter nesse laboratório. Às vezes são laboratórios que têm um volume muito grande, como por exemplo os lugares públicos, eles precisam transferir quanto antes. Em outros lugares, se você tem um número pequeno de embriões, eles acreditam que não vale a pena selecionar ainda mais, porque já sabe que vai transferir, por exemplo, esses 2 ou 3. Terceira causa, por exemplo, se eu não desejo fazer biópsia e já tenho planejado uma transferência, se eu espero um pouco até o quinto dia, talvez em algum laboratório possa ficar sem embriões. E em alguns casos, o teu médico pode acreditar que seja melhor transferir teus embriões diretamente do que ficar no laboratório. Isso depende do quê? Qualidade de laboratório, controle de qualidade, confiança do médico no laboratório. Então, nós sempre sabemos que temos o risco de não ter embriões no quinto dia, mas nós preferimos, em vez de fazer uma transferência e esperar, já estar preparados para um próximo ciclo, no caso que não conseguimos blastocisto. E, por exemplo, se você faz 2 transferências em D3, você pode acreditar que tem falha de implantação. Se você espera até o quinto dia, talvez em nenhuma das duas houve blastocistos. Não seria falha. Então, nós temos a tendência de levar até o quinto dia para realmente saber se temos embriões com potencial suficiente para chegar até o quinto dia, formar blastocisto e, se for necessário, fazer um teste, uma biópsia, se necessário. Então, pacientes que estão, talvez, que são jovens, que estão no primeiro tratamento, que temos ótimos embriões, que tem uma boa chance, talvez transferir no terceiro dia não faça grande diferença para ela. Em pacientes com maior idade, talvez sim. Só faz diferença se você tem alguma alteração como grandes cistos ou algum outro problema de que esteja impedindo. Às vezes, pacientes que têm grandes cistos se mantém e produzem hormônios só nesse caso. Se não tem nenhuma dessas dificuldades, não há problema nenhum em começar no próximo ciclo já uma nova estimulação. O melhor é sempre antes. Primeira consulta para FIV antes da menstruação. Então, por quê? Porque a gente consegue prever, ainda mais se você deseja começar no seguinte ciclo, estar preparados para o que vem é melhor do que chegar e de repente eu quero ver alguns outros detalhes, quero pedir alguns outros exames que possam ser úteis, ou também fazer a preparação pré-FIV. Preparação pré-FIV faz parte do nosso tratamento. Muitas mulheres e muitas das que estão aqui podem se lembrar de alguns tratamentos que possam ter feitos que falavam, olha, meu médico falou que tem um na frente. Claro que quem tem baixíssima reserva ovariana sempre terá um, mas não sempre todas. Endometrioma de 6 centímetros, eu sugiro consultar um especialista urgente e cuidar dessa fertilidade. Hormônio antimuliano 0,15 nem encostaria nesse cisto, sem discutir e avaliar todas as possibilidades e tentarmos uma preservação da fertilidade, se possível. Quando tem indicação, quando o teu médico diz que tem que utilizar, mas em geral, quando tem diagnóstico de trombofilias, os diagnósticos de trombofilias, hoje existe uma exageração incrível de tratamento. Muitas vezes precisamos suspender o medicamento porque ele está fazendo efeito contrário, ele pode alterar os resultados, ele pode fazer que você tenha mais sangramento do normal e não profilaxia em casos de trombofilias. Então, muito cuidado. Tem alguns corpos lúteos que eles esvaziam tanto que não vemos que ele encheu de líquido, então não vemos no ultrassom. Exame de progesterona em sangue, ele nos ajuda a confirmar. Meu parecer é que não é um assunto polêmico. Nós sabemos que o café durante a gravidez, em poucas quantidades, pode não ter problema, mas o ideal seria limitar ao máximo, e hoje tem também sem cafeína, por exemplo.